Tu se movimenta? Tá o canário. Toque do outro lado, um dedo lindo, um dedo legal. Olha a experiência ali na frente, tomando uma boa posição. Tem um luxo, hein? Se abraça, papai, o teu gol. Se repete hoje. Era aquela coisa de mesclar juventude com veteranos, é o que faz o Foz, é o que fez o Alan Al, é o que tá na continuidade de Negreiros. E uma imagem curiosa aqui no Simeão. O passe errado, ele gravou o Simeão. Paulinho, tenta sair o Foz. Canário, aproxima.
um papel, eu... né? Então, é preciso fazer. Caio Parede, sozinho Parede, sai da ponta, cai no meio, chama aqui pra tomar o Vitor Carvalho, a dividida com o Camara, a bola vai de um lado, a bola vai do outro. O Wilson tá pedindo movimentação, Lucas Brasil tá esperto com ele. O toque no meio, de bandeja pra Canário. Canário, abre o gol. O time é gostoso, agora como sempre, já passou no meio do caminho, preferindo levar o caminho do Tietê. Agora a possibilidade de fazer um ataque, nem sabendo que não foi bom, que ficou foi o Leandro. Sandro Corner no canto do vídeo. Vai conversando, Canário, vai armando o time. Interessante, mas tem outro jogador, até falei nele na partida contra o Toledo, Felipe. É o Matheus Bueno, da base do Coritiba, que poderia ser pensado. Novidade, o Evandro, característica dele é entrar nos jogos no finalzinho, deixar o dele, deixar aquela marca de iluminado. Paulinho pela direita, vai-se embora o bom lateral do Foz, se aproxima o Canário. O toque é curtinho, o Foz está um pouquinho mais perto.